Hã? É, se eu não puxar também cai. Mas não ia cair. Vai, Franco, pega uma bagagem aí. Aqui, ó. Pera aí, espera o almoço. Acabamos de chegar aqui já, né? Vamos nos organizar já para não perder tempo e aproveitar cada segundinho. Eu vou estar já mostrando para vocês cada... Hello, ladies! Eu também tenho canal, gente. Vou deixar no link da descrição aqui para vocês irem acessar lá. Aí, pronto. Eu vou mostrar cada cômodo aqui, né? Começa aqui a porta e vai até... o quarto, né? Que tem TV, tem a parte da cozinha, tem um banheiro aqui do lado. Bom dia, gente, voltei. Vocês viram aí algumas partes, assim, de momentos do dia de ontem, né? Que eu não gravei muito, queria aproveitar cada segundo. E agora já estamos arrumadinha, vou estar deixando aí o vídeo pra vocês, né? Ali, minha baby, como ela tá, diva. Minha outra chatice, cadê ela? Aparece essa ideia, olha. Pia, vamos lá. E vocês vão ver o meu lookinho já já. Nós vamos agora pro parque, né, zoológico, ver os animais, que nós nunca foi para um parque zoológico, pelo menos eu não, né? Já foi? Eu? Pronto. Já foi, Flocos?
Para um parque zoológico. Então vamos lá, vocês vão ver cada momento conosco. Pio, onde tá aqui, olha? Que é isso? É no aniversário dele. Oi, aonde? Ali. Ah, não.